Eu sei tudo sobre o Grajal, eu sei tudo. Vamos para a primeira rodada de perguntas que o computador está processando. Valendo R$1.000, aí vem a primeira pergunta. Então quem foi a primeira Maria? Primeira Maria deve ter sido uma rapariga, porque o trânsito queria saber a Belmira aqui, eu vou te contar, meu. Mas não, pô. Belmira Marim, ela não foi rapariga não, mas que ela tá no meio, ela é a mãe de José Maria Marim, que foi preso, tá presa aí, ó. Então é tudo no meio aí, ó. Tá foda, isso aí, se a mãe dele for rapariga, eu não quero saber. Agora vamos para o Arrisca Tudo, a última pergunta valendo R$1.000.000. Pergunta que vale...